Tragédia sem precedentes no Brasil. A chuva voltou e voltou com força em várias cidades do Rio Grande do Sul. E as inundações no Rio Grande do Sul também estão repercutindo internacionalmente. Olha só, já são pelo menos 5 países que se solidarizaram com a situação no Rio Grande do Sul, viu? A gente sabe que, né, é uma tragédia muito grande que vai demorar anos para recuperar, infelizmente. Então toda ajuda conta, inclusive de fora do Brasil. Que dias melhores vão.